Aconteceu? Dado Miséria. miséria.com.br, seu portal de notícias. A escola Maria de Lourdes Lopes, né? As escolas já estão sendo abastecidas. A situação da merenda escolar já foi resolvida. Trata-se de uma pendência que tinha com referência aos anos de 2012 e 2013, junto ao FNDE. Essa pendência financeira já foi retirada, nós já encaminhamos para o FNDE todas as prestações de contas, né, inerentes a essa pendência financeira. O município, ele arcou com essa responsabilidade de não haver nenhuma descontinuidade na distribuição da merenda escolar, mas chegou um momento em que o próprio FNDE se posicionou sobre essa pendência de anos anteriores, como a gente citou. Sentamos com os fornecedores, já negociamos, a merenda já está chegando às escolas e a partir do dia 10, toda a normalização será efetivada à distribuição da merenda escolar. Aconteceu? Dado Miséria. miséria.com.br, seu portal de notícias.